motocas, os mais atentos viram lá no vídeo da DR-160, a NK-150 por ali, a nova Trail da Haldui que a gente mostra em detalhes para você a partir de agora, graças à nossa nova parceria com a Ego Motos do Rio. Obrigado, André, pela confiança e muito obrigado a você pela sua audiência. A partir de agora tem a NK-150 olhando de perto e daqui a pouquinho a moto na pista acelerando. Vamos conferir, chega junto. Galera, a moto é bem mais bonita do que nos vídeos, do que nas fotos. É uma cor que chama bastante atenção. O grafismo da moto tá legal. Moto que vem aí com ABS na dianteira e o famoso tambor na traseira. Motorzinho derivado da DR-160, mas com alguns ajustes aí para a moto trabalhar melhor nas baixas rotações. Moto que não é focada em velocidade e sim no conforto e para pavimentação não muito boa, não muito agradável. Tamborzinho na traseira aí divide opiniões, mas na lama ele vai continuar freando, tá gente? Não vai entrar sujeira, não vai bloquear a frenagem, nada disso. E fácil de ajustar, né? Chegou por aqui, rodou o parafuso, você coloca o freio do seu jeito. Logicamente tem uma turma que prefere o disco na traseira, disco na dianteira, mas você acaba ficando com a manutenção mais em conta, né? Você não tem que trocar a pastilha na parte de trás. Então é uma moto, galera, que vem aí com o bagageiro já de fábrica para você colocar seu baú, setas, lanterna, farol, tudo halógeno. Então é mais um lance que favorece a manutenção da moto mais em conta, tá? Hoje em dia o farol da Crosser, por exemplo, tá custando na faixa de R$4.000. Aí você precisa de uma Trail para rodar na cidade, para rodar aí na zona rural, interior, quer o ABS pela segurança, ABS está por aqui. Mas você não quer gastar muito com uma seta em LED, por exemplo, você não quer gastar muito com um farol em LED, por exemplo, então temos aí a NK-150 à disposição. Você viu que nesse lote já temos aqui o guarda-pó na bengala, curso de suspensão bem legal, para lama longe da roda, para poder passar no barro, na lama, à vontade. Embaixo da moto, tá sobrando nada, escapamento sai aqui, dá a volta e morre lá em cima. Então dá para atravessar riacho de boa, é uma Trail raiz. Proteção aqui para não queimar a perninha do garupa. É uma moto, gente, que surpreendeu, tá? Se olhando assim para a moto de perto, ela é muito bonita. Questão toda de carenagem, pintura. Vocês sabem que a Haldui, ela tem tecnologia da Mitsubishi compartilhada nas motos. Então a Haldui garante aí, pelo menos até 10 anos, a pintura, qualidade da carenagem. Não é aquela carenagem que desbota nem nada. Logicamente você usando a moto com cuidado, tá? Não pode colocar em qualquer lava-jato, produto abrasivo, que vai realmente corroer a parte de metal, que vai estragar a parte de carenagem. Mas no uso normal, usando shampoozinho automotivo, limpando a corrente ali com óleo diesel, sem aplicar nada abrasivo na moto, garantia de 10 anos de pintura e de carenagem. E aí? Você pode olhar uma moto da Haldui com 5, 6 anos de uso, que a moto vai estar como se tivesse 0 km, por essa tecnologia compartilhada com a Mitsubishi. Haldui líder na China já para lá de 14 anos, então as motos realmente já mostraram que tem qualidade, que são motos duráveis. Deixa eu mostrar aqui um lance interessante para vocês, próximo aqui do paralama. Olha só onde está o estojinho das ferramentas da moto. Se você de repente precisar na parte da noite e tiver com pressa, você vai acabar não achando, né? Tá bem camuflado, bem camufladinho aqui embaixo. Então você abre com a própria chave da ignição, tá vendo? Estojinho de ferramenta da moto tá por aqui. Outro detalhe que eu acabei não mostrando e é fundamental hoje em dia, a tomadinha USB da moto, tá gente? Próximo aqui do guidão, fácil para você acoplar seu celular e ter carga aí o dia todo, ou se estiver precisando do GPS também não fica perdido, né? São detalhes aí que fazem a diferença na NK-150. Então gente, pedi aqui ajuda ao Lurdo pra gente mostrar essa moto. É uma moto um pouquinho mais alta, eu sou um cara baixo, na verdade 1,70m, mas eu tenho perna curta, né? Então para subir numa moto mais alta, a gente pode chegar por aqui, pisar na pedaleira e de boa, subimos sem problema, sem precisar daquela abertura de perna do Van Damme, né? Agora quando você coloca o pé no chão, você tá vendo? Olha só, tirei o descanso,
Então, praticamente aqui com a pontinha do pé no chão. Então, quando você está numa irregularidade, precisa parar de repente, se assustou, pisou, você nunca pode pisar com as duas pernas ao mesmo tempo, tá vendo? Se você pisar na irregularidade, você vai deitar com a moto, dependendo da inclinação, você não segura mais o peso, dependendo do porte físico, né? Eu sou um cara chassi de frango, tá vendo? Musculatura zerada, não tem nada. Mas você tem os macetes, tá? Então você observa aqui na frente, vai parar, escolhe teu lado, tá? Joga pra cá e traz a coxa pro banco, tá vendo? Trouxe a coxa pro banco, o pé tá totalmente no chão. Não sei se o Lúcio tá pegando o pezinho. Tá pegando o pezinho, Lúcio? Mas tá cortando tua cabeça. Pegou o pezinho, tá vendo, gente? Coxa no banco, pezinho no chão, você equilibra a moto de boa. Agora, se parar com os dois pés, ó, fica só a pontinha. É aí que você cai, é aí que você deixa a moto virar, tá? São alguns macetes aí pra ajudar no dia a dia. No mais, você tendo prática e tal, você consegue pilotar em moto mais alta, mesmo sendo baixinho, assim como eu. Claro que o 1,70m tá dentro aí da média dos brasileiros, mas o macete é esse, tá? Colocou a coxa no banco, pisou totalmente no chão, a moto não vira mais. E a NK150 surpreendeu um pouquinho a galera com o preço. Preço alto, né? Preço um pouquinho acima do que a galera esperava. Mas, pela facilidade de manutenção, por não ser uma moto visada para roubo, facilidade para o seguro, né? Inclusive, cotando aqui com o André Amassato, meu corretor, você vai ganhar aquele descontão. Pode ser Suhai, pode ser qualquer outro seguro. Moto importada é sempre bom você fazer um seguro completo, tá, gente? Carenagem um pouco mais cara, mas a questão da manutenção básica, as lâmpadas, farol, vai ser uma moto com custo-benefício bem interessante. Vamos dar uma olhadinha no painel. Vou chamar o Lurdo mais uma vez para me ajudar a ligar a moto. Estamos aqui com a equipe de um homem só. Só segurar a embreagem para mim, Lurdão. Motorzinho muito macio, gente. Muito suavizado. Ó, zero vibração. Estou encostando a moto aqui. Encostando o cotovelo no tanque. Não vibra nada. Mais uma característica aí dos motores da Haojue, né? Zero vibração. Então, o painelzinho nós temos aí. Ponta-giros, relógio, indicador de marcha, nível do combustível. Na parte de cima, as luzes da moto, né? ABS, o neutro, seta para um lado, seta para o outro. As luzes de óleo. E é uma moto zero quilômetro, galera. A Ego Motos mandou uma moto zero quilômetro para a gente testar, para a gente mostrar para você, para a gente avaliar. Olha aí o ronco da moto. Não vou acelerar muito para não judiar da motinha que está zero quilômetro. A gente vai para a pista agora e vai ter aí as primeiras impressões da NK150. A Trail da Haojue, que chega para brigar com Bros, com Crosser e por aí vai. Bora para a pista, bora testar a moto e saber do que ela é capaz. Deixa essa mãozinha para cima, faz a inscrição, vem comigo, tamo junto. Parceria com a Ego Motos Rio. Bora! Muito bem, bora botar a NK150 para rodar. É a Trail da Haojue Motos do Brasil. Mesmo barulhinho de seta da DR-160. Motinha que ficou bem alta para mim, vocês viram, né? Mas com a técnica certa, dá para você andar em qualquer moto. Bem espertinho na saída. A proposta da moto é essa, né? Já que fizeram aqui um acerto para esse motor, para ele ter mais torque do que velocidade. Eu vou jogar a moto agora na rodovia. A gente sabe que não é a proposta da moto, mas vamos ver o que ela faz rodando na estrada. Vamos lá. São 12 cavalinhos, 1.2 de torque para começo de conversa. Tanque da moto 12,2 litros e é uma moto que chega a ser bem econômica você rodando no baixo giro, tá, gente? Então o que a gente vai fazer aqui vai comprometer o consumo. Se porventura você for encarar a rodovia, você vai ter uma moto bebendo mais, porque ela vai chegar aí no seu limite. Você vê que estamos aqui em quarta marcha, já praticamente chegando no vermelho. Quinta marcha, moto chegando aí
próxima dos 100. É uma moto 0 km, são os primeiros quilômetros da moto. Obrigado mais uma vez ao André, lá da Ego Motos Rio, pela parceria, por trazer essas motos 0 km para a gente testar, viu, gente? Se você for passar lá na Ego, comenta que você viu o vídeo aqui no canal Bimotoca. Inclusive, até o momento da gravação, ele não tinha passado para a gente os preços da moto, vai aparecer aqui na tela. Ele tinha comentado comigo que ia rolar um desconto na NK, tá? Então, inscrito Bimotoca, dá aquela futucada porque vai ter desconto na NK. Então, o valor certinho vai estar aparecendo na tela para você dar esse confere. Moto que veio com aquele visual parecido com a Bros, né? Deixando a galera pezinho atrás em relação à aparência da moto. Mas, ó, motinha muito gostosa de pilotar, viu? Bem levinha, ciclística acertada. Você coloca a moto na direção que você quer. Um pouquinho que eu andei aqui, saindo no castelo, senti que a motinha é bem esperta. Claro que eu levo vantagem no teste das motos de baixa cilindrada, porque eu sou um cara leve, né? Já nas motos grandes eu fico na desvantagem, porque eu sou pequeno, perninha curta, então a moto mais pesada para ficar na pontinha do pé acaba atrapalhando, gera aquela insegurança, né? Mas nada que não dê para levar. Logicamente, no dia a dia, eu não optaria por uma moto muito pesada pela minha altura. Porque no trânsito, irregularidade, você deixando a moto pesada virar, você acaba virando mesmo. Dá pra pilotar de boa, tá? Tudo depende da prática, da forma física. Questão do pulinho em cima da moto, pulinho pra descer. Tem muita gente que não gosta de ficar pulando na moto, descendo da moto. Gosta de colocar os pés no chão. E obviamente, né, Bill? A moto alta pra começar, funciona? Não funciona não, gente. A chance de você deixar virar é muito grande, tá? Se você vai comprar uma moto sendo baixo, como primeira moto, uma moto alta, uma moto trail, por exemplo, a chance de você quebrar a moto é 100%. Você vai se apavorar, você vai tentar pisar com as duas pernas, como eu te falei. Você não vai ter calma, tranquilidade para jogar o corpo para um lado só, para colocar a coxa em cima do banco, para frear com o pezinho direito, para parar a moto. Então, se você não tiver a técnica certa, você acaba deixando a moto virar, tá? No imprevisto, no susto, precisou frear de repente, não sabe para que lado que vai jogar, aí não acha nada na hora de colocar o pé no chão. Então, moto alta, gente, é para quem tem um pouquinho mais de experiência, tá? Mas com motos baixas, motos leves, Top Road 150, DK 150, Factor, são motos aí bem levinhas para você começar bem, tá? Então, temos aí uma motinha que chega próximo dos 100. Mas, pelo jeito, não vai muito mais que isso, não, tá? Pelo contagiros ali, já é o finalzinho dela. É uma moto zero, né, gente? Vai ter que amaciar. Então, estamos aqui fora da proposta da moto de rodar em rodovias com a NK 150. Entendam a proposta das motos. Sendo assim, você vai comprar sempre a moto certinha para o seu uso, certo? Seguimos testando. Inscrição no canal, inscrito por aqui, ganha aquele descontão na contratação do seu seguro, fechado? Chama o André Yamasato, o meu corretor. Link para Sorrai Seguradora, para qualquer seguradora, e aquele descontão Bimotoca que acompanhando. As motos da Audi não são motos visadas para roubo, tá? Seguro muito barato, mais um ponto para você considerar. Aí, praticamente finalzinho da moto, 104, 105. 104, 105, acho que não vai muito mais que isso, não. Claro que a moto está nova, mas pelo contagiros ali a gente vê que está bem no limite. Vou fazer a volta no pedágio, vou dar aquela acelerada. Subindo o giro. Terceira marcha bem elástica, chegamos ali nos 80. Quarta marcha. Chega próxima dos 100. E jogamos a quinta para seguir. Então, gente, motinha de fácil condição, viu? Falei com o André que... aqui a gente tem muita rodovia, mas eu quero muito testar essa moto na estrada de chão. Ele falou, dá vontade. Então, maravilha. Vou jogar a moto lá para secretário, tá, gente? Interior aqui do Rio de Janeiro, Volta do Tomate, moto que os ciclistas pilotam. Então, daqui a pouquinho a gente vai pintar por lá, colocando a moto na terra para testar a suspensão. Banco até o momento. Ok. Mas são apenas os primeiros quilômetros, então vamos ver como é que fica quando a gente estiver rodando mais tempo. Colocamos aqui um pouquinho de gasolina na moto para poder rodar um pouco mais do que a DR-160. A DR-160 eu já conheço a moto, tá, gente? Então não andei tanto. Na NK a gente vai andar um pouco mais
para poder sentir a moto. Testar as duas motos no mesmo dia fica bem apertado, mas temos que aproveitar aqui o frete, aproveitar aqui a oportunidade e colocar as motos aí para rodar o máximo que der. Então é isso aí. Vai usar a rodovia, essa moto não é pra você, tá, gente? A moto tem uma velocidade final baixa. E agora a gente vai realmente pra característica dela, que é a estrada de chão. Então já mete a mão nesse likezinho aí. Tá gostando dos testes? Comente. Manda pra minha cidade de onde você tá falando. Isso aí ajuda a te conhecer um pouco melhor e ajuda também na distribuição dos vídeos. Olha aí a moto na reta, batendo o seu 100. Meu top speed nela, forçando a moto. Logicamente, gente, não é moto para você tirar zero da concessionária e acelerar tudo que dá, fechado? Observem a questão do amaciamento do motor. Sempre bom lembrar isso. E também a serena dos pneus, né? Claro que aqui eu não estou forçando curva nem nada, estamos aqui em linha reta. Dá para andar um pouquinho mais forte. É uma moto de testes, então permite que a gente faça essa condução com um giro mais alto, mesmo sendo 0 km. A moto de baixa cilindrada, ela te leva onde você precisar, tá? Logicamente respeitando os limites da moto, respeitando a velocidade final da moto. Gente, que câmbio macio, meu Deus, parece até moto com embreagem deslizante, viu? Câmbio muito macio, muito gostoso. Fabuloso o câmbiozinho da Haldjui. Em altas velocidades a moto vibrou um pouquinho a pedaleira, mas leve vibração, tá? Praticamente não vibra nada em rotação mais baixa. Claro que estamos aqui no limite da moto, então senti uma leve vibração, principalmente na pedaleira direita. No mais, de boa. Partiu para secretário, vamos colocar a moto então na estrada de chão. Vamos lá. Muito bem, interior do Rio de Janeiro, secretário é o local. Olha que vista linda, gente. O dia tá muito bonito, valeu a pena a gente adiar o nosso teste. Apoio Ego Motos Rio, Tijuca e Barra. Centrinho do secretário, agora a gente pega um pouquinho de paralelepípedo e freio. Excelente, galera. Que freio bom. No paralelepípedo, dá para sentir já a suspensão um pouquinho bem rígida. Você recebe os impactos, então é bom sempre tirar ali o popozão do banco, principalmente lombada, né? Então não é aquela moto com a suspensão molenga não, tá, gente? Então vamos testar ali na frente na buraqueira para ver como ela vai se comportar aí na estrada de terra. Então sejam bem-vindos a secretário no Rio de Janeiro. Ainda mais com um dia bonitão assim, ó, vale muito a pena você trazer a família para dar uma volta em secretário de bicicleta. Gastronomia local, sempre um bom passeio, tá? Ali na frente a gente vira à esquerda, próximo da igrejinha, e faz a volta do Tomate, seguindo por aqui por secretário. Então, freio da moto excelente, gente. Nem parece moto 0 km, freando que é uma barbaridade, câmbio muito macio. O tambor é praticamente psicológico, tá, gente? Que tá freando bastante, tá? E manutenção mais barata do que o disco. Não vou defender, não vou passar a mão por cima, porque tem aquela turma que não abre mão do disco, tá? Mas enfim, tá freando muito bem, tá? Então o tambor aí é questão só do psicológico mesmo, de ver o disco por ali bonitinho. Mas como eu volto a te falar que na lama ele continua freando de boa, porque não entra sujeira nem nada, tá? Por off-road ele leva vantagem. Aqui termina o asfalto, a diversão começa. A partir desse ponto, gente, você tá ouvindo uma voz de estúdio, tá? Realmente foi muito impacto para falar, não ficou legal não, acabou cortando o raciocínio. Então vou fazer um resumo para vocês aqui com a gravação de estúdio. Motinha com a suspensão bem durinha, tá? Bem firme.
Então você viu que vocês viram ali que eu taquei a moto na buracada sem pena. E não tá dando fim de curso não, tá? Pneuzada aí, deixando a moto bem estável. Pneuzinho mais pro off. É uma pista. Tem bastante areia, tem bastante cascalho, tá? Então não sou um piloto off-road profissional. Não vou andar aqui nos extremos, mas eu vou tentar exigir bastante aqui da moto, tá? O ideal é sempre estar com a moto tracionada para você ter a melhor resposta nas curvas e coisa e tal. Então a terceira marcha dessa moto é uma terceira marcha bem elástica. Você vê que você vai ali dos 30 até os 80, então você pode rodar aí praticamente em terceira o tempo todo, tá? Seguimos curtindo aqui a paisagem. Olha aí a buraqueira. Suspensão pegando legal. Para andar em pé. A posição de pedaleira um pouquinho mais recuada da NH190, por exemplo, facilita um pouquinho para você conduzir em pé. Mas é questão do hábito também, né? Tô pegando a moto agora pela primeira vez. Ela tem a pedaleira um pouco mais centralizada. Então você tem uma condição mais relaxada ali na cidade, né, no asfalto. Lembrando mais uma vez, o meu peso facilita aí pro desempenho da moto. Então a motinha bem espertinha aí na estrada de chão. Olha ali o freio. Poeirada que é uma maravilha, né? Alguns trechos da estrada aqui tem realmente uma vista muito bacana. Bora dar uma aceleradinha com a NK150 na estrada de chão, usando a moto sem pena na buraqueira e sem dar fim de curso, tá? Suspensão legal. E lembrando, galera, a suspensão traseira com link, tá? Monochoque com link. Já uma grande vantagem aí em relação à principal concorrente. A Bross. E uma moto que tem aí seu custo-benefício interessante, tá, gente? Vocês viram ali o preço aparecendo na tela? O valor exato? Mas é uma moto que chega a custar em algumas cidades de 2 a 3 mil reais a menos do que a Crosser, e bem mais barata do que a Bross também. Lembrando que a manutenção da Haujoy, por ser uma moto importada, tem algumas peças que são caras, mas aí questão da iluminação é bem em conta, né? Todas as lâmpadas halógenas. Claro que o LED à noite é uma maravilha, mas quando você tem que trocar, você gasta uma grana. E obviamente o LED, ele tem uma durabilidade incrível, tá, gente? Só mesmo na questão de cair com a moto, quebrar a moto e não tiver seguro, aí você gasta uma grana forte. A questão das peças da Bross realmente são mais baratas, são mais em conta, você tem a facilidade de encontrar. Mas a NKzinha aí, preço final da loja, você acaba conseguindo uma NK com preço abaixo das concorrentes. O preço sugerido ficou realmente caro, a gente esperava um preço mais em conta. Mas tendo em vista essa alta muito grande em relação às motos da concorrência, na loja, estava ali acompanhando o vídeo do Nando Ângelo, algumas cidades aí Crosser já passando de 22 mil na loja. Então não tá muito fora da realidade o preço da NK não, tá? Moto levinha de fácil condução, ABS na dianteira, freando que é uma barbaridade, freando bastante. E tá aí a moto na estrada de chão, pra gente mostrar aqui a suspensão dá conta do recado. Sem fim de curso. Sempre na terceira marcha aí. Acho que é a marcha que a galera mais vai usar mesmo, né? Ela vai ali dos seus 30 e pouquinho a 80. E esse visual fabuloso aqui da volta do Tomate em secretário. E aí, estão curtindo? Comentem. Lembrando sempre de deixar aqui a mãozinha pra cima. Se você for comprar aí a sua NK150, preferência aqui para o nosso parceiro Ego Motos no Rio, para a gente prolongar essa parceria e poder testar aí toda a frota da Haujoy aqui no canal Bimotoca. Essa moto ela não teve muitos vídeos de teste, né? Então, principalmente em estrada de chão, acho que eu não vi nenhum ainda. Talvez seja aqui um dos primeiros testes da NK150
na estrada de chão. Lembrando mais uma vez, eu não sou um piloto off-road profissional, tá? E pela buraqueira, pelos impactos aqui atrapalhando a gravação do áudio, eu optei por fazer essa gravação de estúdio posterior. E tá aí a NKzinha, mostrando que é boa de estrada de chão, seu principal habitat, sua principal proposta, né? As estradas não pavimentadas, famosa estradinha de chão, para você curtir aquele fora de estrada no final de semana e aí tacando a moto na buracada, sem pena e sem fim de curso. Essa versão já tá ali com o guarda-pó na bengala, protegendo contra a poeira, contra a sujeira, preservando ali a bengalinha. Então, galera, como primeira moto, vai bem? Vai, se você for um cara mais alto, que vai ter ali disponibilidade de pernas compridinhas para colocar o pé no chão o tempo todo. Mas o cara baixinho, é melhor começar com a moto baixinha. E depois que tiver experiência, aí sim funciona, tá? Aí você vem para a moto mais alta. Para rodovia, não é a proposta da moto, tá? Esqueçam rodovia com ela. Mas para a cidade, para o interior, para a estrada de chão, motinha é muito fácil de conduzir. E mais uma vez lembrando, tá? Câmbio macio demais, uma manteiga o câmbio dessa moto. Muito gostosa de pilotar, bem divertida, bem espertinha na saída, nas retomadas. Não veio com o preço que a gente esperava. Mais uma vez aqui a minha crítica para os preços atuais no Brasil, em todas as marcas, tá? Mas se você pesquisar na loja, você vai ver que ela ainda está com preço interessante em relação à concorrência. Façam um test ride nessa moto, tá? Procurem uma loja, testem a moto, vocês vão se surpreender com como é gostoso esse motorzinho, como ele é suave, como ele é macio. Câmbio também, uma delícia. E a ciclística bem acertada, a motinha é muito fácil de guiar. NK 150 2022-2023 da Raul Jui Motos do Brasil. Uma motinha que merece sua atenção, viu? Acho que se você pegar para pilotar, você tem grande risco de se apaixonar pela moto. Pelo conjunto câmbio, motor, ciclística, ABS na dianteira, freando legal. No mais, é isso. Testem a moto, depois vocês me contam, tá? O que vocês acharam? Aí vocês vão ver que eu não tô aqui contando história. Motinha é uma delícia aí na baixa cilindrada. Tô indo nessa. A gente se fala. Curtam o visual. Apoio Ego Motos Rio. E eu não vou parar até te mostrar todas as motos do mundo. Façam a sua inscrição para que você não perde nada ou quase nada do fantástico, fabuloso mundo das rodas. E é isso. Beijo grande. Beijo do Bill.